Está no ar o Upside Down dessa semana. Hoje no programa eu vou dar umas dicas especiais para vocês dos produtos de iluminação da Luminari que estavam na Casa Cor 2019 e agora retornaram aqui para a loja. E na sequência, também no quadro Quebradeira, eu vou mostrar para vocês o andamento do apartamento que o meu escritório está realizando no bairro Floresta. Então fique aí, que o programa hoje, como sempre, né gente, está lotadinho de novidades para vocês aí de casa. E hoje no quadro Super Dica, eu estou aqui na minha loja de iluminação, a Luminari. Sabe para quê, gente? Para mostrar para vocês os produtos maravilhosos que estavam na Casa Cor, que agora retornaram aqui para deixar a loja mais linda. Atrás de mim tá esse perfil aqui que vocês estão vendo, essa luminária, que estava ali no meu close, que deu todo o efeito. Lá eu tinha quatro, aqui só foi colocada duas luminárias, está aqui na vitrine da Casa Cor. E o legal, gente, é que ela tem outras cores que a gente pode utilizar também. Tem o dourado, tem o preto, esse no caso aqui é o meu, é um tipo de um bronze, que eu adorei essa cor. E aqui também, nessa vitrine, vocês estão vendo, ó, outros pendentes que foram colocados em vários, um ao lado do outro. Aqui tá até colocado em diferentes alturas pra gente mostrar que a gente pode fazer uma composição super diferenciada. Está aqui também na vitrine. E olha só, a gente pode utilizar uma como várias, como vocês estão vendo aqui. E ele também pode ser em outras cores. Aqui elas estão nessa cor dourada que tá super charmosa. Outra peça também, ó, que estava lá no ambiente da Casa Cor, foram esses dois pendentes aqui, super charmosos. Olha só que lindo, ele tem esse tom bronze também. A iluminação, ela é bem essa cúpula bem retrô, que eu gosto bastante. E olha só a composição dessas duas, como ficaram bem charmosas. E olha só que charme essas quatro peças, que são quatro pendentes, que a gente também pode fazer uma composição. Eu me apaixonei por essa peça, inclusive já está indo para casa de uma cliente minha. Então essas peças a gente pode, o legal dela é que ela é toda em vidro, tá vendo? A gente consegue até ver as bolhas de ar internas, como se fosse realmente, ela é um cristal. E ao mesmo tempo, olha só como é super discreta a iluminação dela. O fio aqui dela é super transparente. E vamos combinar, né, gente? É um charme. Usando uma, duas, três, quatro, fica lindas. E ela também, para lavabo, gente, eu acho que ela dá um charme maravilhoso. E olha só também essa peça aqui, gente. Eu achei ela muito moderna, muito contemporânea. Ela tem essa base aqui, ó. É o tipo de um concreto leve, e depois a parte toda dela que é metálica no preto. E olha que charme que fica a lâmpada com esse bulbo totalmente diferenciado. Ele é todo curvo aparente. É como eu sempre digo, né? O pendente ou uma coluna já é um charme. A lâmpada também é. E agora o bulbo também está sendo valorizado na nossa iluminação. Então a gente tira partido de toda a estrutura de cada luminária que a gente utiliza hoje em dia. Então hoje eu quis mostrar para vocês as tendências que estavam na Casa Cor 2019, que a luminária estava com 7 ambientes, e já estão de volta aqui na loja. Então aconselho vocês a vir aqui, porque tem coisas incríveis e vocês vão adorar. We'll be right back.
gabinetes que marcam. Império Persa Home Design. Quebradeira, porta abrindo, quadro quebradeira. Quantas vezes eu já repeti isso, né, gente? Que bom! É sinal que a gente tem trabalho para mostrar para vocês a cada dia e isso é muito importante. Isso mostra que as pessoas realmente valorizam o trabalho de um arquiteto. Essa dica que eu dou para vocês: contrate sempre um arquiteto ou um profissional responsável, porque a sua obra com certeza vai sair perfeita. Então, hoje, no quadro Quebradeira, eu vim visitar novamente aqui esse apartamento que está praticamente finalizado. Estamos mais na parte decorativa. Toda a parte aqui dos móveis planejados, lá da Toda Esquina, já foram feitos. Aqui, olha só que lindo que ficou esse ripado aqui, ó. Aqui nós vamos instalar a televisão agora. Essa parte que vocês estão vendo aqui atrás, onde está branco, que não está com acabamento bom aqui, vai ser tudo revestido aqui de espelho. Aqui eu tenho a parte do móvel. E olha que legal aqui, gente. Eu vim aqui, eu fiz essa continuação aqui com esse ripado para abraçar o móvel. E aqui também eu vou fazer a continuação com o meu espelho. Aqui então, nessa parte aqui da cozinha, a cozinha também já está praticamente finalizada. Aqui é esse nicho que eu tinha daquela churrasqueira elétrica, que eu aproveitei realmente para botar o forno. Fiz mais uma portinha aqui em cima. Aqui também coloquei mais duas gavetas embaixo. E com isso também, com essa criação desse espaço, eu coloquei aqui a geladeira. E olha só que legal. Aqui eu acabei aproveitando essa bancada que tinha aqui, fiz um complemento aqui para botar o cooktop, coloquei aqui a coifa e para dar uma cara mais interessante, eu acabei colocando esse revestimento aqui 3D para não ficar simplesmente o azulejo que tinha aqui nessa parte. E agora a gente está entrando aqui na suíte do casal. Então aqui na suíte do casal a gente já fez toda aqui a cabeceira com o mesmo painel. Aqui onde tem a cama, que é uma cama queen de 1,60m, eu já deixei essa parte estofada. Aqui atrás também eu criei, ó, uma fita LED para dar uma iluminação. Aqui depois nós vamos botar um papel de parede aqui nessa parte. E aqui no painel, porque como eu não tenho muita largura aqui, né, eu já tenho espaço para cama e para circulação, a gente colocou aqui nessa parte uma prateleira para botar os aparelhos da televisão. A televisão vai estar aqui nessa parte. E aqui eu criei um negativo para dar um detalhe. E também nós temos aqui nessa parte, a gente tem aqui o banheiro, né, que daí a gente vai ter o espelho. Aqui eu fiz duas gavetas, a primeira eu fiz de abrir, aqui eu fiz um gavetão, aproveitando sempre, no caso aqui, as bancadas existentes. As persianas também já foram colocadas, como vocês viram aqui nas imagens. Aqui tem um outro banheiro também que a gente já está finalizando. Então, logo logo eu quero mostrar ele prontinho, finalizado para vocês, mas hoje eu vim aqui para vocês já começarem a ver o estilo de como, quando a gente tem a marcenaria pronta, vocês estão agora comparando algumas das primeiras imagens que a gente veio aqui nesse apartamento para comparar um pouquinho o que estava acontecendo antes e qual o estágio que nós chegamos agora. Então logo logo eu vou mostrar ele para vocês, daí sim, finalizado. E esse então foi o Upside Down dessa semana. Espero que vocês tenham gostado de todas as dicas que eu passei para vocês aí de casa. E se vocês quiserem continuar acompanhando o meu trabalho pelas redes sociais, está aqui os meus contatos, tanto do escritório quanto das redes sociais. Então fiquem bem, tenham uma ótima semana e até semana que vem. Tchau, gente!